Fala, meu povo, tudo bem com vocês, pessoal? Muito bom dia, boa tarde, boa noite para você que acompanha os vídeos do canal Jovaneco. Tudo bem, pessoal, com vocês? Espero que vocês estejam todos ótimos, tá certo? E hoje estamos aqui na serra, pessoal, mais um dia para mostrar para vocês um processo aí bem bacana, bem legal. Estamos aqui na localidade de Carrapato, aqui na serra de Itapipoca, para mostrar para vocês aqui o processo aqui do engenho, né? O processo de fazer rapadura. Não esqueça, para apoiar o canal, tá certo? Deixa o seu like, é muito importante pra gente, tá bom? Se inscreva em nosso canal e compartilha esse vídeo, pessoal. Compartilha esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, com os amigos, com os familiares, tá bom? Então vamos lá, bora pro vídeo. Esse aqui, pessoal, é o bagaço da cana. Ele estende aqui no sol, que justamente o bagaço da cana já serve já para queimar, né, para servir como um combustível ali para as fornalhas. Já tem muito bagaço aí no chão, ó. Vocês podem observar. Saltando mais uma vez aqui no engenho aqui do seu Ricardo, filmando aí pra vocês o processo aqui de fazer rapadura. E o seu Ricardo tá aqui tomando um café aqui pra relaxar. E aí, seu Ricardo, como é que tá a luta aí? Tá bom. Tá bom. Só tá faltando trabalhador, né? É, não falta trabalhador. E quem tá hoje ali é a filha do seu Ricardo. Hoje tá responsável por moer ali a cana. Seu Ricardo, o senhor que entende muito aí da rapadura. Da rapadura não, do caldo aí. O que dá pra fazer tanto aí? Dá pra fazer puxa, pedra de fogo. Dá tudo. Diga aí uma coisa que eu não conheço ainda. Hã? Fora a rapadura. Cupim. Cupim? Você sabe fazer cupim? Já. Ah, tá. Conhecia não, viu esse negócio aí? Cupim. Tá interessante. Já vi, mas eu nunca nem comi. Como que é o processo, hein, cara? Hã? Como é que é o processo do cupim? Ele tá bem quente aqui, vai queimar, e você pega a rá, com a rasinha d'água, e pega uma cuia de garapa dessa, botar dentro da cuia d'água. Pode tragar lá, Fabinho, que eu como aqui, traga. Rapaz, eu não conhecia não esse processo, não. O cupim, eu sabia da pedra de fogo, batida de fogo ou é pedra de fogo? Pedra de fogo. Pedra de fogo, a puxa. Primeiro fazer muita base. Fazer muita. Tem um caboré também. O seu Ricardo já está com mais de 30 anos trabalhando com isso aqui, todo ano. Fabinho, os cupim lançam lá para tu, Fabinho. Aqui é um novo caldo que veio para essa aqui. E seus meninos, estão tudo contigo, Fabinho? Estão. Chegou a hora de mudar. Tá no ponto já. Só pra quem conhece mesmo, viu? Seu Ricardo, faça um pedinho de fogo pra nós. Se puder. Por favor. Ah, Fábio, tu gosta de YouTube, Fábio? É o próximo mês, Fábio. Não é não, o próximo mês não, nós não estamos mais de setembro, não. É amanhã. É.
aí. Ah, a mão não serve. Não caiu água não. Não caiu água não. Ele tá meio gente com toda a parada. Ele tá meio desorientado, o Fabinho, hoje. Só pingando, mas a gente bota pingando assim, pico, pico, pico. Pico, pico, pico. Para ficar em rio, porque se a água não ficar em cima, ela não seca bem. Aí. Pronto, tá bom. Prenda pra ficar boiar. Colocou nem pouquinho, foi isso, cara de fogo. Aí. Eita. Era Fabinho, que é muito enorme. Eita, chega a fumaça. Chega a fumaça, sobe. Aí já que ela fica bem durinha. Pedra de fogo. É. Tá fervendo aí. É espuma. Ué? Um balde aqui cheio. Depois aí com os fogos. Final do dia os braços estão mortinhos, hein, cara? Não, eu tô com o braço doente, uma queda que eu errei. Como foi essa queda, dono? Correi de ali no terreiro lá de carne, papou o filho no chão. Aqui ficou tudo roxo, tá secando até os braços. Rapaz. Aqui estão tudo. Eu não tava fazendo não, tô fazendo porque os passarinhos não veio. Uhum. Eu deixarei fazendo aqui, mudar só minhas águas e ajudar aí. É o jeito hoje, né? É. Mas dá certo. Vai. Já deu, já tá na metade do dia já. O cara tá falando aqui que se deixasse de mexer, queimava na hora. Até porque a quintura desse estante aqui passa pra cá. Aí parou de mexer, já começa a ferver. Ano passado fiquei de vir aqui e não deu certo. Quando eu pensei em vir, já tinha terminado já a moenda. Aí já era, perdi. Foi, não é? Ah, acho que é o jeito. Thank you.
Não se enroque não. Ah, né? Desenrolado ele. Esse processinho aqui, pessoal, é feito para limpar, né? Para colocar a nova rapadura. Para não grudar de novo, não grudar muito. Não é não, Robin? É para não grudar. Você tem que ir lá e passar a mão bem direitinho. Vamos espiar a rapadura, mas tá fechada a porta. Não, tá bem. Eu vi. Mesmo jeito essa aqui. Só tem uma mais escurinha lá. Essa aqui é... Tá bonita essa aqui. Tá, olha aí. Escurinha, né? Essa é um saco. Aqui é a que já foi feita hoje. Mas é muito boa, tem uma aqui. Aí, que show. Hã? Aí, folgado aí, ó. Você gosta da mais escura, né? Eu? Não, é que eu fiz...